Fala galerinha, beleza? Eu sou Marcelo Bolinha e estou resolvendo a prova de física do vestibular 2019 da Faculdade de Medicina de São José do Rio Preto. Eu vou fazer agora a questão 70 da prova de conhecimentos gerais. A questão diz assim: três imãs idênticos têm forma de barra e estão dispostos com uma de suas extremidades equidistantes de um ponto P, como mostra a figura. O campo de indução magnética resultante da ação de três ímãs no ponto P é representado pelo vetor. Então, para a gente resolver essa questão, a gente tem que lembrar o seguinte: que as linhas de força do campo de indução magnética elas saem do norte e entram no sul. Sai do norte. E entra no sul. E aí, se a gente for pegar a, a questão aqui, né? Ele aqui tem o polo sul de um imã. Então a gente pode dizer o seguinte: que nessa direção aqui ó, eu vou ter o meu b eu vou chamar aqui ó: imã 1, ímã 2 e ímã 3. Beleza? Então aqui eu vou ter o quê? O meu B1. Aqui eu tenho o norte. Então, o norte no ponto P, ele vai estar tá nessa direção aqui. Esse aqui seria o meu B2. E aqui eu tenho o sul. Então, o meu B aqui vai estar tá nessa direção e sentido que eu vou chamar de B3. Certo? Agora eu vou analisar isso aí para eu chegar à conclusão do seguinte. Primeiro, eu tenho que saber qual é a resultante entre o B1 e o B3. Então, presta atenção no seguinte. Se eu tenho aqui o vetor B1 e aqui eu tenho o vetor B3, a minha resultante ela só pode estar nessa direção aqui. Né? Então esse aqui vai ser o meu b resultante de 1 e 3. Se a gente tratar isso aqui como vetor que realmente é, a gente sabe que aonde um vetor termina, começa outro vetor. Então esse aqui é o B1 e esse aqui é o meu B resultante de 1 e 3. Como a gente sabe, isso aqui é um triângulo retângulo. Então, eu posso dizer que o B resultante de 1 e 3 vai ser igual à raiz quadrada de B1 ao quadrado mais B3. Ao quadrado. Pitágoras, né? Só que ele falou uma coisa aqui que é muito importante. Os três ímãs são idênticos. Então, o campo de um é igual ao campo do outro. Então, eu posso dizer que o vetor resultante de 1 e 3 vai ser igual a raiz quadrada de b ao quadrado mais b ao quadrado. ou seja, isso aqui vai ser raiz quadrada de 2b ao quadrado. Então, o campo resultante entre 1 e 3 vai ser b raiz de 2. Certo? Então eu sei que nessa direção aqui eu vou ter o B resultante de 1 e 3. Então agora a minha situação ela passa a ser o seguinte: ali no ponto P eu vou ter para cá um vetor chamado B resultante de 1 e 3 e para cá eu vou ter o vetor B2. Note o seguinte, o meu B2, ele equivale a B. Né? Porque todos os ímãs são iguais, então os campos são iguais. Só que o campo resultante de 1 e 3, ele é do, ele é B, né? Raiz, deixa eu apagar isso aqui que ficou um pouco feio. Ele é na realidade, né? o B raiz de 2 ele é maior que esse cara aqui, então, eu posso dizer que a minha resultante vai ser na direção e o sentido do vetor BR 1 e 3. Então, com isso, eu chego à conclusão de que minha resposta está na letra D, Beleza? Qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu te respondo